Se você está com medo de comprar o Blue X, você está totalmente certo. Fica comigo nesse vídeo até o final que eu vou revelar uma grande mentira para que você não fique frustrado com aquela sensação horrível que jogou seu dinheiro fora e caiu em golpe, beleza? Eu vou me apresentar, eu me chamo Ivan, eu não sou nenhum especialista gravando vídeo. Se eu gaguejar, usar qualquer palavra errada, o áudio ficar baixo, a imagem não ficar legal, eu gostaria que você me perdoasse de coração, beleza? Eu me lembro como fosse hoje, eu estava pesquisando algo que poderia me ajudar nas ereções mais fortes e duradouras, até mesmo para ejaculação precoce, né? A gente acha que sempre a gente tem que durar mais para poder satisfazer a nossa parceira, né? E comecei a pesquisar algumas coisas e muita gente falava de Viagra e outras coisas aí que faz mal à saúde, né? Alguns relatos de pessoas que infartaram, alguma coisa assim. Isso me deixou mega balançado e comecei a pesquisar na internet sempre, porque é muito bom a gente apresentar um sexo de qualidade para nossa esposa, né? Eu tenho certeza que você está passando por algum problema, por isso que você está aqui nesse vídeo, né? E comecei a pesquisar, eu vi o Blue X, confesso para você que fiquei desconfiado. Da mesma forma que você está desconfiado aí, será que funciona? Será que vale a pena? Será que mesmo que dá resultados? E comecei a pesquisar mais a fundo e vi vários depoimentos de pessoas comuns, como eu e você que está assistindo esse vídeo, que teve resultado, beleza? Isso chamou muito minha atenção. Recorrer à minha esposa para poder conversar é muito importante a gente trocar ideia relacionada a isso. Isso não é nenhum bicho de sete cabeças, isso não é vergonha. A minha esposa falou, para o nosso bem, para poder ter um negócio legal, se você achar que tá ruim para você, para mim tá bom. É bom adquirir para a gente poder ter algo que seja bacana. Acabei criando coragem de adquirir um Blue X. Mas antes de falar do Blue X, eu quero revelar a grande mentira para que você não fique frustrado ou frustrado, né? Com aquela sensação horrível que jogou seu dinheiro fora, né? Você está achando que você vai comprar o Blue X, que você vai crescer o seu amigão. Estão falando aí que cresce o amigão, até no site está falando que cresce o amigão, que engrossa o amigão. Esse Blue X não é para você. O Blue X serve para ereção e ejaculação precoce. O que funcionou para mim? Vou falar de experiência própria. Muita gente está contando mentira para você. Você está achando que é para poder engrossar e aumentar o seu amigão? Esqueça tudo que não funciona dessa forma. Para ejaculação precoce e ereção mais fortes e duradouras, vale muito a pena, até porque é um produto 100% natural, comprovado pela Anvisa, não tem efeito colateral, é muito bacana, beleza? Esse Blue X está sendo um sucesso nacional. Se inscrever aí no Google aí, Blue X, vai aparecer vários sites falsos. Para você não cair num site falso, eu vou deixar o link na descrição e no primeiro comentário fixado do site oficial, direto com o dono do Blue X, para você comprar com segurança, beleza? Falar comprar com segurança, eu tinha maior receio de comprar algo pela internet, pelas crenças que as pessoas falam por aí, né? Falar que clona cartão, não recebe o produto em casa. O site é super seguro, você pode comprar pelo cartão de crédito, pelo Pix e pelo boleto bancário. Pelo cartão de crédito, pelo Pix, você fazendo a compra hoje, eles enviam no mesmo dia. Pelo boleto bancário, após o pagamento, eles enviam aí 2 a 3 dias úteis, aí eles mandam o código de rastreio para você por e-mail. É muito importante você botar o cadastro tudo certinho para você acompanhar o produto até chegar na sua casa, beleza? Hoje em dia, eu venho utilizando o Blue X, uma coisa que é importante também. O Blue X não é a fórmula mágica como as pessoas estão falando por aí. Para você conseguir o seu resultado, você tem que fazer um tratamento, é um produto 100% natural. Você tem que usar aí mais ou menos uns 3 a 4 potes aí para você começar a ter resultados, beleza? Isso é muito importante. Tem muita gente falando que você tomou o Blue X hoje, amanhã já tem resultado, já demora 40, 50 minutos na cama. Não funciona dessa forma. E a forma que você deve tomar 2 vezes ao dia, pela parte da manhã, antes do café da manhã, ou após o café da manhã, ou à noite, antes do almoço, antes da janta ou depois da janta, beleza? O Blue X vale a pena, mas não é da forma que estão falando por aí. Me desculpe se eu gaguejei, usei qualquer palavra errada, minha intenção aqui foi falar a verdade. Para poder você tirar essa dúvida aí, que as pessoas ficam falando coisas que não existem, a gente se acaba comprando alguma coisa achando que é um resultado e a outro, e o site mente para você. O negócio para crescer e para engrossar não funciona dessa forma, beleza? É para ejaculação precoce e para ereção mais fortes e duradouras, beleza? Sei que é chato falar, mas a gente vem falar que é a verdade,
para que você não gaste seu dinheiro à toa. Beleza? Um abraço, fica na paz, boa sorte.